arquétipo do mago. Olá, meu nome é Nino Denani, seja muito bem-vindo ao meu canal, esse lugar onde a gente faz alguns vídeos aqui para ajudar você na caminhada mágica, a você seguir pelo caminho mais direto possível aí, sem se perder em tantas encruzilhadas, em tantas reviravoltas, em tantas estradas cheias de espinho, para quem sabe você lá na frente se tornar um mago, ou pelo menos conseguir mudar a sua realidade através do poder da vontade. O tema de hoje é um tema bem legal de falar, mas a gente precisa desambiguar algumas coisas antes de mais nada, tá? A gente vai falar sobre o arquétipo do mago, e em geral quando a gente fala a palavra arquétipo, já vem na nossa cabeça a história do Jung, né? O cara que trabalhou mais firmemente com esse termo em particular, né? O arquétipo, o inconsciente coletivo que vai buscar arquétipos para falar com você de certas coisas, e todo mundo costuma usar o Jung como uma espécie de balizador da verdade, né? Se o Jung falou, e o Jung é um nome bom, então obviamente o que eu tô falando faz sentido. Mas sempre tem mais. Na magia não é bem assim, também na psicologia não é bem assim. Mas vamos conversar um pouquinho a respeito disso. Em primeiro lugar, sim, o Jung fez um trabalho bastante interessante com a arquetipagem, né? Ele começou a estudar a sociedade, e eu vou falar aqui bem resumido, tá, gente? Psicólogos e psicanalistas aqui do meu YouTube, não briguem comigo por causa disso, tá? Eu vou falar de uma forma bem geral e bem aberta para que eu consiga entender as pessoas, para que eu consiga fazer e me entender pelas pessoas sem muita confusão, tá? Arquétipo pro Jung é uma coisa que se manifesta no inconsciente das pessoas, independentemente do tempo, espaço ou lugar geográfico que ela está. Então, por exemplo, o arquétipo de Deus, ele passa na maioria das civilizações do mundo de uma forma meio que inconsciente. Ninguém precisaria, segundo teorias dele, ser ensinado a acreditar numa divindade maior que criou o universo. Isso viria de uma forma mais ou menos como o nosso DNA, por assim dizer, até os dias de hoje, tá? Mal sabia Jung naquela época, e isso é compreensível, que algumas tribos, principalmente aqui do Brasil, olha só que coisa, né? Não tem essa figura. Eles são completamente incrédulos. É uma tribo que eu lembro agora para falar para vocês, se vocês quiserem procurar no Google, vocês vão encontrar, é a tribo dos Piranhã, que fica eles ficam na beira do rio Maici, se eu não me engano, na Amazônia, beleza? Eles são completamente ateístas, não acreditam em nada de sobrenatural, a despeito dos povos, inclusive, em volta deles, que se desenvolveram de forma teocêntrica em volta deles. Mas, enfim, o arquétipo ele vem desse sentido, tá? Ele não vem falar, por exemplo, que a figura de Deus existe. Ele vem falar que manifesta-se no inconsciente das pessoas, e às vezes até de forma coletiva, a identidade de uma divindade que criou o universo, beleza? É um arquétipo, ou seja, é uma reunião de símbolos com significados próprios, uma coisa do universo subjetivo que se manifesta no universo objetivo através do uso de um símbolo, que no caso a gente chama de arquétipo, que é a figura de Deus. Outros arquétipos tanto se manifestam também, como por exemplo o arquétipo da mãe. O arquétipo da mãe, ele não é resumido à mulher, ele é um arquétipo que pode ser manifestado por diversas pessoas de gêneros diferentes, que é o arquétipo protetivo, né? É aquele negócio quando a gente pergunta mãe, automaticamente vem na sua cabeça, mesmo que você tenha uma mãe narcisista, abusiva, ou qualquer coisa assim, vem na sua cabeça a figura da mãe do comercial de margarina, sabe? A mãe carinhosa, a mãe que faz o alimento para os filhos, que abraça, que passa um mertiolate que não arde no machucado, essas coisas todas. Ao contrário da figura do pai. O pai é a figura do cara que traz a comida para casa, ele é ausente, é um amor mais severo, um amor mais distante. Entende o que eu tô falando? Isso é um arquétipo. Entretanto, nós também usamos essa palavra, e de forma correta, tá? Não é uma forma errada aqui, que geralmente eu falo uma forma abordada pelo senso comum, tá? Essa forma é correta mesmo, porque arquétipo só quer dizer símbolo. É um cabedal de manifestação objetiva de ideais subjetivos. Isso é um arquétipo, tá? E a gente usa arquétipo também para falar da figura do tarô. Jung também deu uma passada leve sobre o tarô,
O tarô de Jung que vocês veem por aí na internet não existe, tá? Esse tarô de Jung aí foi uma pessoa que leu a obra de Jung e inventou esse tarô. Não é obra do Jung, beleza? Mas de qualquer forma, nós costumamos usar essa palavra também para falar dos arcanos maiores, em particular, sobre o estudo do tarô, tá? A gente pega os arcanos maiores do tarô e usa o arquétipo daquela carta para fins psicológicos do mago. Ou seja, o mago vai olhar a carta, né? Ele vai fazer quando tira tarô para ele, tá? Ele vai abrir o jogo, tirar a carta e a partir daquele símbolo que está na carta, daquele arquétipo manifestado, ele vai tentar entender-se quanto o arquétipo, beleza? É neste universo que nós vamos conversar a respeito do arquétipo do mago. Você quer saber um pouco mais sobre arquétipo, como a gente está falando aqui? Lá no curso Teoria da Magia, você vai ter um capítulo específico sobre arquetipagem, sobre o uso dos arquétipos, inclusive os arquétipos mais claros que nós temos, como eu citei agora, do pai e da mãe, e outros tantos, o do herói, o do sábio, o do velho, enfim. Tem vários arquétipos lá, segundo a psicologia, para você entender como isso funciona e principalmente como usar isso no seu dia a dia para você conseguir identificar as pessoas que estão ao seu redor e interagir com elas da melhor forma possível. Entra lá agora em teoriadamagia.com.br que você vai ter acesso a tudo isso e um monte de coisas mais. A gente já está no 16º módulo do curso e vai ter de bônus ainda o módulo de Magia do Caos com o Fausto Ramos, o módulo de Wicca com Cedric Nightingale e também as palestras todas, 10 palestras do Ocultaria de 2020, beleza? Se você vai entrar no Ocultaria desse ano, aliás, ocultaria.com.br para comprar seu ingresso e saber do que se trata. Se você vai estar no Ocultaria desse ano, é muito legal se você ver o Ocultaria do ano passado. Então, entre em teoriadamagia.com.br neste mês de junho, cupom AMOR15 te dá 15% de desconto e vai fazer parte desta família da Universidade Mágica, como estão chamando lá dentro, beleza? Te vejo lá dentro. Então, bora lá. A carta do mago é a carta número 1 do tarô, beleza? Dos arcanos maiores, obviamente, né? A carta número 1 é a carta que abre o baralho, por assim dizer, beleza? Ela é uma carta que vai trazer pra gente um símbolo muito juvenil, muito juvenil. É o símbolo que começa a sua caminhada. E, portanto, muito importante, inclusive, para você entender todo o resto. Até porque a figura do mago é a figura do curioso, do cara que procura entender as coisas, do experimentador. Na maioria das cartas, dos decks de tarô, aonde a figura do mago existe, você vai ver que perto dele tem diversos objetos diferentes, porque o mago necessita da experimentação para montar seu arcabouço de símbolos, inclusive para compreender os outros arquétipos que virão a seguir. O mago, aqui na carta do tarô, embora ele se apresente como velho, ele é esse símbolo mais do adolescente. Entretanto, por que que ele está como velho na carta? Porque o mago é o cara que mantém o seu espírito curioso, mesmo na idade mais velha. Ao longo da nossa vida, nós somos obrigados a deixar essa curiosidade, esse espírito do erro, de lado, para que a gente possa viver quanto um parafusinho do grande motor que é uma sociedade, né? A sociedade te impõe a necessidade de ser um parafuso de 6 milímetros. Porque é isso que o motor precisa para continuar funcionando. Então, ao longo da sua adolescência, quando você começa a entrar no mercado de trabalho, claro, eu estou modernizando o símbolo, tá? Quando você começa a entrar no mercado de trabalho, começa a lidar com questões familiares, não só dos seus pais, mas aí você começa a ter namorada, namorado, pensar em casar, em ter uma relação de longo prazo, você naturalmente é obrigado a obliterar, a negar o seu aspecto de curioso, inclusive porque você é obrigado a parar de errar. Então, ao longo da sua primeira adolescência, né, vamos falar ali dos 12 até uns 15, 16 anos, você é ensinado a parar com tudo isso. O ensino médio vai tirar muito da sua curiosidade porque ele começa a te preparar para o vestibular. Então, ele vai parar com a sua capacidade exploratória, que começou lá no ensino médio, e te preparar para uma certa prova que acontecerá em algum momento. A sua criatividade começa a ser tolhida aí. Você é obrigado a ler alguns livros, não para viajar na história e no conteúdo e fazer uma interpretação de acordo com a sua própria vivência e cabedal de conhecimento,
Você começa a ler o livro para interpretar do jeito certo, né? Do jeito que o vestibular te cobra. Depois você começa a adentrar no mercado de trabalho. O seu chefe também vai parar com a sua criatividade, embora seja dito o contrário, mas ele vai te obrigar a parar de ser criativo porque a máquina precisa funcionar de uma certa forma. Então você, por mais que entre numa agência de publicidade dentro do núcleo de criação, você vai só falar sim para o seu chefe, que tem mais experiência, enfim. A sua criatividade, o seu poder de exploração, ele começa a ser tolhido nessa fase. E só aqueles que chegam na idade adulta com todo esse poder na mão é que conseguem se tornar um mago. Porque o mago, ele é livre. Eu sempre falo isso aqui para vocês, e o tarô só confirma a história, né? O mago é livre, inclusive para não acreditar no tarô. Como é o meu caso. Embora eu compreenda o arquétipo, compreenda as cartas, eu não gosto de usá-lo como ferramenta, nem de alguma mancia, né, uma ferramenta de adivinhação, nem como uma ferramenta de autoconhecimento, porque eu acho meio besta você se conhecer através de uma carta que você tirou aleatoriamente. Mas, minha opinião, vamos continuar falando do mago. Uma outra coisa muito interessante que a carta do mago traz pra gente é a necessidade da comunicação. O mago é um comunicador nato. E por comunicação aqui, claro, eu não estou falando necessariamente de ter um canal no YouTube para você falar com todo mundo. Comunicação é o ato de você trocar ideias, não somente com outras pessoas, mas também com você. O mago, ele está o tempo inteiro balanceando essas coisas, né? É uma carta que também, de alguma forma, vai trazer o equilíbrio entre a solitude e a sociabilização. Né? O momento entre você ser para você, que a gente vai chamar do momento contemplativo do mago, e o momento sociabilizador. Então, o mago, ele como livre, experimentador e principalmente o cara que gosta do erro, ele vai estar tá, sim, sempre disposto a se sociabilizar e a fazer o que as pessoas gostam, né? A tomar um vinho, a encher a cara, a fumar, se, né, se na roda de amigos dele e ele gostar disso. E a experiência faz parte do mago e a comunicação é um grande veículo para que isso aconteça. Sabe por quê? Porque ninguém aprende direito sozinho. E isso é uma coisa que a gente tem que colocar na nossa cabeça se a gente for levar em conta o arquétipo do mago. Por mais sólidas que as minhas bases estão, e isso é importante, por mais sólidas que as minhas bases estão, eu preciso confrontá-la com outras bases tão sólidas quanto a minha. Se a minha base continua sólida, quer dizer que eu estava no caminho certo em busca da verdade. Se a minha base não estava tão sólida assim, eu preciso ter a humildade de falar, eu estava errado. E isso só acontece no confronto de ideias. Tem uma parábola muito bonita que um amigo meu me disse, se eu não me engano, foi o Felipe Caselli. Isso é bem típico do Caselli. Que ele falou que, mas se não for, desculpa, viu, pessoa que me falou, eu não lembro de você, se você me lembrar, eu coloco aqui embaixo. Ele me falou que o aprendizado com o livro é sempre um aprendizado incompleto porque ele não permite o diálogo, né? O livro, embora você converse com o livro, né, quando você está lendo um livro, acontece um debate entre você e o autor do livro, esse debate é incompleto porque não existe uma tréplica, né? Você lê, quando você lê, você pergunta ao livro e o livro tenta te responder. Mas se você ainda tem uma dúvida ou uma ideia que não conflui com a ideia do livro, ele não permite uma tréplica. E isso torna o aprendizado através somente de livro incompleto. É o que geralmente acontece com o cristão quando só se depõe, se depara frente à Bíblia. A Bíblia vai te dar uma série de conhecimentos que você vai levar em conta na sua vida, tudo bem, se você quiser, se você acreditar nisso, eu não estou aqui para julgar. Mas a Bíblia não permite o debate. Ela te dá a informação e te replica a informação e te triplica a informação sem a experimentação do debate. Você não consegue falar, olha, você errou nesse ponto e esperar que o autor te responda. Não tem esse debate. É por isso, pela falta da tréplica, que várias religiões, várias vertentes religiosas acabam nascendo, crescendo e se reproduzindo. Exatamente porque o pastor, o padre, o bispo, quem está lendo a Bíblia, faz a pergunta. E não tem a resposta. E quando ele não tem a resposta, ele preenche essa lacuna com o achismo dele, muitas vezes oriundo de experiências próprias, e não oriundo de um catálogo historiográfico, um apoio geopolítico, um apoio, sei lá, arqueológico
a respeito disso. E isso é tão patente que se você pega o discurso da maioria dos pastores hoje em dia e tenta achar na Bíblia o que ele está falando, você não acha. Exatamente porque ele fez essa pergunta, o livro respondeu. Quando ele teve dúvida e tentou a tréplica, o livro não deu. E aí ele preencheu essa tréplica com experiências da própria vida dele. E aí a gente vê nascendo novos preconceitos, novas informações falsas, um monte de coisa aí, como por exemplo, você precisar de cobras para comprovar a sua fé, porque num certo versículo da Bíblia estava escrito isso. E isso é bem comum nos Estados Unidos. Se você quer marcar também um atendimento comigo, para você entender toda essa coisa da experimentação que eu estou falando, e de repente usar a magia para ajudar a sua vida, entre em contato com esse telefone aqui, ó. A Beatriz vai falar com você, vai te explicar tudo direitinho. A Beatriz é a pessoa mais amorosa e simpática que eu conheço na face da Terra. Entra lá, fala com a Beatriz, marca um atendimento, que a gente ajuda você a seguir o seu caminho aí no, na sua vida e mudar para você ser quem você quiser, beleza? Como o mago, então, ele tem essa peculiaridade, por assim dizer, ele é um curioso nato, mantém essa curiosidade ao longo da sua vida. Ele é um experimentador nato e mantém essa capacidade ao longo da sua vida. Ele é também um dialogador nato e mantém isso pela sua vida. Ele também se torna um grande mestre em alteração das coisas. Essa alteração, obviamente, não está aonde vocês sempre pensam, que é alterar fogo em água, manipular elemento no sentido material da coisa, mas sim manipular as coisas que você tem, a energia que você tem, a sua capacidade mental, por exemplo, muito facilmente. Até porque, pela reunião dessas três características dadas anteriormente, o mago naturalmente se torna um errador, um errante, mas não no sentido de caminhante, no sentido de que acha que está tudo bem errar. Faz parte do processo de aprendizado, o erro. A gente assume que a gente pode tomar uma postura agora e logo em seguida mudar frente a novas informações. Claro, as mudanças sempre são embasadas de alguma forma, mas ela é real e possível, que é com certeza muito diferente do que você aí que está me assistindo faz, né? Você pega um livro, pega uma informação no Facebook, na internet, sei lá, e assume isso como verdade. E a partir daí você começa a fazer pesquisas para corroborar a sua opinião, né? Eu já falei em algum momento aqui, se eu não me engano, neste vídeo aqui, ó, sobre a primeira coisa para você fazer a se tornar mago, que o aprendizado da forma de pesquisar, ela está se tornando cada vez mais necessária, porque as pessoas esqueceram como se pesquisa e como a internet hoje está cheia de informação aí, a gente acaba transformando informação em conhecimento, quando na verdade é só informação. É o que acontece com terraplanista, com negacionista de vacina, essas coisas todas aí, essas aberrações que a gente vê hoje em dia, tá? Naturalmente, essas pessoas, elas são corroboradas com uma série de informações que elas encontram, mas é só porque elas não têm metodologia de pesquisa. Elas não sabem fazer pesquisa. A pesquisa não é ler tudo sobre o que vai concordar com você. É ler também o que não concorda. Eu hoje, por exemplo, tenho um quadro lá no meu Instagram, às quartas-feiras, às segundas, quartas e sextas, que vez por outra eu coloco aqui no YouTube também, que é o demonino lendo a Bíblia, né? O demônio lendo a Bíblia. Eu faço isso. E muita gente já falou para mim, inclusive o velho lá, falou: "Ah, por que que você lê a Bíblia se você não acredita?" Eu leio a Bíblia para entender onde está errado. Porque o mago, ele não é um acredito porque eu acredito, entende? Ele é um acredito porque eu tenho informações suficientes para saber que isso daqui talvez não seja uma verdade, mas é suficientemente profundo para eu acreditar. Então, para eu saber que a Bíblia está errada, o mínimo que eu tenho que fazer é conhecer a Bíblia. Não é mesmo? Assim como, por exemplo, para eu saber que o ácido sulfúrico não pode ser bebido, eu tenho que saber o porquê que a porra do ácido sulfúrico não pode ser bebido. Qual é a consequência química daquele negócio entrar em contato com a mucosa da minha boca? Entende? Então a gente sim tem metodologia de pesquisa. A metodologia é você ver o verdadeiro, ver o falso, sem saber quem é quem, para depois você chegar numa conclusão baseada em estudos e não baseado somente na sua própria fé. Por isso, inclusive, é tão importante o diálogo, porque o diálogo abre portas para que a gente confronte a tese com a antítese para formar a síntese. E a minha história com o Spook é um ótimo exemplo disso que eu estou falando aqui para você agora, e eu vou contar ela rapidinho que o vídeo já está longo.
Quando eu me deparei com o Spook pela primeira vez na internet, eu não sabia do canal dele, vocês me mandaram fazer um react e eu entrei lá e fiz um react a respeito do que eu conseguia falar, né? Que não tinha nada a ver com o trabalho dele. Mas eu depois fui ver alguns vídeos e vi aquele lance, por exemplo, dele ver as coisas pela TV, né? Pelo monitor, que todo mundo sempre achou meio absurdado. Eu achei meio estranho, mas eu deixei ele com o benefício da dúvida. Porque é assim que a gente faz, tá? A gente só sabe se o bagulho funciona ou não se a gente testa. Não adianta você montar um monte de teorias na sua cabeça aí, que nem geralmente vocês fazem com a Praise, e falar que tá errado só porque você acha. Você tem que testar, você testa e vê se tá certo. Se testou e deu certo, você tá errado. Fechou? Vamos combinar assim? O trabalho do amiguinho sempre é absurdo no nosso olho, inclusive o nosso é absurdo no olho dele. Alguns anos atrás, eu encontrei com o Spook ao vivo, depois de toda, né, de tudo isso, e a gente começou a bater papo, e ele falou assim pra mim: Nino, eu às vezes vejo uns obsessores perto de você. Tem alguma coisa assim? Você tá sabendo? Você tá se cuidando? E ele falou com um amigo mesmo. Aí eu falei: cara, olha, obsessor não tem, mas às vezes eu mantenho uns caras perto. E aí ele falou: ah, que interessante. Ficou por aí. Alguns dias depois a gente se encontrou pra tomar um café, eu, ele e a Dani. E aí nesse café ele falou: Nino, eu tava vendo os seus vídeos há um tempo atrás, né? Quando você fazia os vlogs lá no quintal da sua casa. A sua casa é assim, assim, assim? E ele me contou a planta da casa. Eu falei: é. E a casa ficava atrás da câmera. Aí ele falou: na sua sala tinham três caras? Eu vi três caras lá fazendo não sei o que lá. Eles são obsessores, não são? Aí eu falei: não. Aí ele falou: eles são esses caras que você mantém, né? Aí eu falei: de certa forma. Aí eles são assim, assim, assado? E descreveu o aspecto físico deles. Eu falei: filho da puta. A conversa continuou. Quando terminou a conversa, eu subi na moto e liguei pro Caco, que é o grão-mestre da minha ordem. Porque, nesse momento, o Spook tinha descrito os três golems que eu deixava em casa como proteção, porque na época eu tinha terreiro, e eu deixava na minha casa, realmente, três golems como proteção. E ele descreveu esses caras, saca? Através da TV. Nesse momento, eu falei: cara, embora eu achasse que isso era um absurdo, que isso era impossível, o cara me demonstrou que o trabalho dele, que ele faz, de alguma forma, tem alguma funcionalidade. Aí eu comecei a observar o Spook com mais preocupação, com mais propriedade, por assim dizer. A gente virou amigo depois disso. E aí eu comecei a ver o que ele faz de verdade. E comecei a compreender, inclusive, com testes. A gente fez vários testes juntos. Tanto eu testando ele, quanto ele me testando. Isso é super normal, isso não é nada de pejorativo entre amigos, magos, tá? A gente se testou e eu hoje em dia falo: pô, o cara faz uns bagulho que realmente faz sentido, né? O que eu quero dizer com isso? Que o que me fez fazer isso, e eu não tô fazendo isso aqui pra testar o trabalho do Spook, eu acho que de verdade, se você desconfia, marca com ele um atendimento, porque no final das contas nem é tão caro o atendimento dele, ele cobra bem menos do que eu, por exemplo, porque ele quer atender muita gente e tal. Marca um atendimento com o cara e vê se funciona. É um teste que você tá fazendo. E testes acontecem, tá? Eu sou testado o tempo inteiro pela galera da Ordem. O tempo inteiro eu testo o pessoal da Ordem. Eu testo o Spook me testa. A gente faz isso o tempo inteiro. Faz parte do aprendizado na gente, beleza? Mas eu só contei esse exemplo para dizer para vocês o quanto a gente tem que entender que a gente pode errar. Eu julguei, por assim dizer, aquilo muito estranho. E deixei o Spook me demonstrar o que ele faz. Ele me demonstrou e eu falei: porra, eu tava errado. E com esse erro, com esse aceite do erro, tem a última característica do arquétipo do mago que é demasiadamente importante para você. O mago, vamos juntar tudo. O mago é livre, o mago é um experimentador, ele aceita estar errado e ele é um curioso. Quando você junta esses quatro itens, você tem um item mais legal do mago. O mago cria a sua realidade. Eu não vou entrar profundamente nesse aspecto aqui em particular, tá? Mas o mago criar a sua realidade quer dizer que o mago faz exatamente aquilo que ele quer, né? Eu já falei isso aqui um montão de vezes pra você. Eu uso brinco mesmo, pinto a unha mesmo, uso saia mesmo e não tô nem aí pro que falam de mim. Exatamente porque a minha realidade só pertence a mim. Claro, aqui a gente tem aquele problema de cair em psicose, né? Que é um problema grave. Você tem que saber diferenciar as coisas. Existe um mundo real, efetivamente, mas eu interajo com esse mundo do jeito que eu bem entendo, o que me faz ter uma vida do jeito que eu quero. E ponto, acabou, né? O mago vai entender isso.
E ele vai entender, inclusive, que essa forma de viver dele pode estar errada lá na frente e ele pode mudar. A sua verdadeira vontade se manifesta de acordo com o que ele deseja. E essa manifestação pode estar errada em algum momento da sua vida. E o mago tem que estar atento para entender esses processos. Bom, criançada, era isso que eu tinha para falar para vocês hoje. Eu espero que vocês tenham entendido. O estudo de um arquétipo sempre é muito complexo, porque o arquétipo ele vai falar diretamente com o seu arquétipo, né? Então, o que você tem de conhecimento de vida vai entrar em contato com o que tem de conhecimento de vida do arquétipo e vocês dois vão mesclar para formar um conhecimento novo, beleza? De qualquer forma, eu espero que vocês tenham compreendido. Se vocês não entenderam, deixa um comentário aqui, mas principalmente, eu quero saber o que vocês pensam a respeito do arquétipo do mago, se vocês interpretavam desse jeito. Escreve aqui embaixo para eu saber. Se você gostou muito do vídeo, clique no joinha, se inscreve no canal se gostou pra caramba, assim, mas nossa, como eu gostei desse negócio, quero entender muito mais, quero ajudar esse cara a fazer mais conteúdo. Torne-se um demonino oficial clicando aqui em Seja Membro, que você vai ter acesso ao grupo do WhatsApp, acesso a Discord, vai conhecer uma galera que mais cresce no Brasil aqui, uma família, uma verdadeira família que está crescendo pra caramba. Vocês vão conhecer até a Dona Maricota, minha mãe, beleza? Clica aqui em Seja Membro. E eu acho que é isso, não tenho mais nada para falar para vocês. Espero que vocês tenham uma ótima vida, sejam pessoas melhores que vocês foram até agora. Tchau! É, vai ficar até. É, tá fazendo a janta, na verdade. Vai ficar até a hora da janta pra você. Por isso que magia é conhecimento, pessoas. Por isso que magia é conhecimento. Tá vendo? A gente tá tirando sarro de uma pessoa aqui que não sabe mexer na panela de pressão. Ela tá com medo, que é a minha vizinha, né? Ela tá com medo, então ela fica, tipo, tirando de pouquinho em pouquinho, sabe? Agora são 11h30, meio-dia e 40. Provavelmente ela tá cozinhando feijão e vai ficar fazendo isso até a hora da janta, porque e a gente tá aqui tirando barato. Magia é conhecimento, conhecimento muda a vida.